noches. Hoy vamos a hacer una nueva raza aquí en nuestro canal de YouTube. Y hoy vamos a ir a una raza de una torcedora de Sao Paulo. Ya Elena, estaremos dejando su canal aquí en la descripción del vídeo. También lembre mucho de dejar su like ahí en su vídeo para que también todos asistan a su vídeo. Todos los torcedores de Flamengo que quieren ver una razón de una torcedora de Sao Paulo. Ella hace unos vídeos siempre muy legales, muy increíbles, muy recomendados. Su canal, ya saben, el link en la descripción de nuestro vídeo. Y ahora vamos a reagir a su react do jogo do Flamengo 5 por Sao Paulo 1. Siempre muy gratos con todas las personas que asisten a nuestros vídeos. Siempre muy obrigado con todos, con Nación Rubro Negra, también con torcedores de Sao Paulo. Siempre muy respeto con vosotros. También siempre gratos con su respeto con nos. Exactamente, muy obrigado siempre pelo su apoyo a nuestro canal. Y también, si você gusta del vídeo, lembre mucho de dejar su like aquí abajo, inscríbase en el canal que es muy importante. Y también, lembre mucho que você ya puede ser miembro del canal si você quer apoyar a nuestro canal también ahí. Y sin nada más a decir, vamos lá, vamos a reagir a su razão ahí, ¿no? Yo acho que va a estar muy engraçada, legal. Muito carismática e vamos a reagir agora. Ah, nós somos ecuatorianos, mas sempre tentamos falar muito melhor português para que vocês possam entender muito mais nossos vídeos e nossas lives que fazemos aqui no nosso canal no YouTube. Sem nada mais a dizer, agora sim, vamos lá. Vamos lá. Vamos acompanhar a seu vídeo. Se tomar mais um, eu não vou falar nada. Até o fim do jogo. Que humilhação. Pra que postar esse vídeo? Pra que postar esse vídeo? Desnecessário, né? Oi, gente. Tô chegando um pouquinho atrasada, mas tô indo pra depois casa do São Paulo e Flamengo. Então, vou perder um pouquinho do primeiro tempo, mas eu tô chegando. Então, vamos pra cima e bora pro jogo. Não, pode levantar que não foi pênalti, não. Ah, vai. Esferrar toda hora. Cai que é pênalti, todo jogo. São Paulo e Flamengo. Muito brava, muito brava, né? Se você não me conhece, meu nome é Giovanna Helena, eu tenho 20 anos. Vou fazer o react São Paulo e Flamengo, jogão. O jogo tá bem duro, tá bem difícil, tá bem pegado. Mas eu tô confiante no São Paulo. Vai ser bem difícil, 1-0 ali, São Paulo. Mas se a gente for pensar como foi os outros jogos, aí eu jogo uns 3-1 aí, São Paulo. Tá bom. Também com memes. Com memes. Então, bora pro jogo. Pro jogo. E agora o react. Quando tá de rosa, esquece. Quando ele tá de rosa, esquece. A gente ganha. Oi, Volpe, pega. É o pelotinho ainda. A zaga ali copiou. Eu vi o arboleta. Cavalinho. Cavalinho do São Paulo. Copiou ali. Pelo amor de Deus. Olha o Diego puxando a camisa. E o juiz na frente do juiz. Juiz na frente. E falta pro Flamengo aí, tá vendo, né? Você viu, né? Bica, Volpi. Bica. Zero do céu. Volpi, bica! Olha lá, ó. Ó, o Volpi, tá vendo? Ó, o Volpi foi na bola. Muito apaixonado. Ela falhou. Exatamente. Exatamente. Ela gosta muito do futebol. Meu Deus do céu. Mas tem que. Não adianta jogar bem. Tem que fazer um gol, pelo menos. Não vou tomar gol, faltou um minuto pra acabar o acréscimo. Vai logo. Tá muito brava. Caramba! Passando mal, isso não é jogo, é teste cardíaco. Fim do primeiro tempo, 0-0 lá no Maracanã, no Rio de Janeiro. Bom, estamos fora de casa, então, por enquanto, ok. Mas temos que sair da vitória, porque Campeonato Brasileiro, a gente tá indo bem mal. Então, vamos pra cima, temos que ganhar pelo menos de 1-0. Golzinho fora de casa, tranquilo ali, o jogo tá pegado, tá difícil. Exatamente. Jogo muito complicado na primeira parte. E ó, segunda até. Segue nas redes sociais.
sociais, G.Helena, hein? Não esquece, G.Helena, TikTok, Instagram. Vamos, segundo tempo TikTok? Bom, voltei com a camisa com manto sagrado pra dar sorte. Minha é camisa da sorte. Tem que dar sorte. Camisa da sorte. Um golzinho do São Paulo. É camisa da sorte. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Segundo tempo vai ser bom, viu? Muito nervosa, né? Sozinho! Ai, mãe, não tem paciência com o Vitor Bueno, não. Não tem como, mãe, não tem como, não tem como. Não tem como, ele caiu sozinho, sabe? Por que não põe o Rigoni? O Rigoni tá lá. O Rigoni tá lá. Só vem que chegou! Ela vive, ela vibra muito, elétrica, comemora muito, nós identificamos com ela. Golaço, merece bola de ouro, vamos seu lindo, vamos. Mas ela torce pelo São Paulo. Ele merece até beber uma breja hoje, né, que ele ama uma cervejinha. A alegria durou muito pouco, né? Vamos, nossa, não tô emocionada, olha, tô... Fica muito assim, feliz. Claro, São Paulo tá ganhando 1-0. Mas é bom fazer mais um pra dar um baque, né, neles. Começou agora o segundo tempo. Ele também sempre assiste os jogos com sua mãe ou seu pai? Seu pai, sim. Foi o gol invalidado. Eu achei que tava. Eu sabia que o Bruno Henrique ia marcar gol. Sabia? Ele sempre marca gol com a gente. Quase anulado, foi no braço. Hoje tem 3 gols do Bruno Henrique. Se o cara não anular, vai dar B.O. Anula, faz assim. Você vai checar no VAR? 1-0, continua normal. Ó, pelo amor de Deus, dominou no braço. Não vê que não quer. Tá aqui a foto pra vocês. Sim. Ó. Ô, oh, mas que dupla, hein? Marquinhos e Rigoni. Que dupla. Tá bom impedido isso. Nossa, que chata. Gol. E começava o show do Mengão. Agora foi gol. Ela fica muito triste, né? Ela sabia. Ela é evidente. Ela é evidente. Gol do Bruno Henrique. Mas me dá pena, não? É uma torcedora muito legal, carismática. Né? Sente muito o futebol. 1-1, tá empatado. Bom, quem tá em casa não tem que deixar o adversário ganhar. Mas São Paulo tem que virar, tem que marcar 2-1. Não pode perder, né? Não pode tomar virada. Tem que marcar mais um aí. Golaço! Um golaço do Bruno Henrique. Golaço. Golaço. Fica com cara do. Golaço do Isso Bruno é Henrique. Inacreditável. Ela não fala nada! Não fala nada! Inacreditável! Não, mas assim, tava na cara que eles iam marcar. A zaga do São Paulo, não sei o que tá acontecendo. Foi um golaço. Golaço, mas que merda. Nossa, deixa eu virar o jogo. Tava ganhando. Tava ganhando. Quebrou o tabu. Quebrou o tabu. Não pode acreditar. Um atrás do outro. Faltava muito mais. Muito mais, né? Segue o jogo, Gabriel. Levanta e anda. Vamos. 3 gols mais. Isso. Não! Ah, não! Não! Flamengo é Flamengo. Foi nossa impressão também, anteriores jogos também contra São Paulo. Nós tampouco podíamos acreditar. Não. 3 gols?
E três gols do Bruno Henrique. Uma vergonha. Vergonha, isso é vergonha. Coisa ridícula. Ridículo, ridículo. Placar ridículo. Ridículo. 3-1 São Paulo, que vergonha. Vergonha. Que vergonha. Fim do tabu, né? São Paulo, quero ver empatar agora. 4 anos. Que vergonha. Que vergonha, São Paulo. Que vergonha. Que vergonha. Ótimo, ótimos memes também. Meu, e essa briga aí? Vai, filma aí. Um fotinho aí. Pegou muito forte aí. Isso não pode acontecer no futebol. Um gol mais do Flamengo. Juro por Deus, não. Eu não vou falar mais nada. Eu não vou falar. 4-1, eu não vou falar mais nada. Goleada, São Paulo. Que vergonha, que vergonha. Vergonha. É esse time que vai ganhar a Libertadores? Tô vendo. São Paulinos, vocês ainda querem São Paulo e Flamengo na final? Porque os caras estão jogando com raça. Aqui eu não tô vendo nada. Tô vendo aqui, tomada de 4 gols. 4. E agora? Beleza, ganhar em casa é obrigação. Mas tomar goleada? 4? Não. Só Flamengo, só São Paulo. Agora já era, acabou. Esquece. Já pode faltar o mesmo do Pelé. Ridículo. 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 Exatamente. Na Libertadores tem Palmeiras. Ridículo. Como rival. Vai tomar 5 agora. Vai tomar mais um pra ficar 5. 5-1. Ela é evidente, evidente. Ridículo, ela é evidente. Ridículo. Ridículo. Desnecessário. Que vergonha. Isso aí é humilhação. Coisas do futebol de também. Deus. Pelo amor de Deus! Acabou! Acabou! 5! Com fraturas! 5! Com fraturas! 5! Com fraturas! 5! Não, tá de sacanagem! Tá de sacanagem! Ridículo! Que vergonha! Genatizado, cara! Genatizado! Genatizado mesmo! É muito complicado! Recibir una derrota así. Nos también cuando perdemos los juegos es muy, muy difícil reagir, editar, hacer el edición del vídeo. Uno fica muy triste. Yo entiendo mucho ese sentimiento. Flamengo de 5-1, vergonha, humilhação, ridículo, ridículo. Simplesmente ridículo, ridículos. Ah, pinetes! Que merda de chute foi esse? Chutou torto, que ridículo, horrível. 5-1, cara, 5. Coisas do fute. Nervoso, cara. Já está vendo a hora. Está vendo a hora. Está muito triste. Força para ela. Muita força, é ridículo, já. Gente, é ridículo, é nervoso, entendeu? É isso, acabou, 5-1. Humilhação, humilhante, ai, que inferno. Isso aqui não é choro, tá? Tá ardendo só. Então é isso. É normal. No vídeo de hoje, tomamos 5 gols no segundo tempo. O mundo não gira nem capota, vergonha, humilhação e é isso. Fui. Não, peraí. São Paulo merece nas lágrimas, ixi, tá louco? Não. É isso, faz parte do jogo. Mais um 5 na minha vida. E agora engolir, né? E ficar ouvindo pro resto da minha vida. Então é isso. Parabéns aí, Flamengo. Jogou muito, Bruno Henrique, craque. 3 gols aí. E é isso. São Paulo agora tem que enfrentar Vasco, Copa do Brasil.
Tem que focar na Libertadores e também focar no brasileiro, né? Porque se bobear muito pra correr atrás, depois vai ficando mais difícil ainda. Então, gol da Boleda, lindo. E é isso. 5-1, Flamengo. Vergonha, humilhação, passar o carro, moto, trator em cima da gente. E é isso. Beijo. Muito difícil, né? Ela estava chorando. Muita força para ela. É uma torcedora com muito sentimento para São Paulo, para a Liga do São Paulo. É normal ficar assim depois de uma derrota muito complicada. Ela também é uma craque. Ela fez vídeos muito legais, muito ótimos, engraçados. Incluso na derrota. Na derrota, ela tenta transmitir uma boa vibra. Ela merece muito reconhecimento. Exatamente. Ela é uma boa torcedora do São Paulo. Respeita também muito a Flamengo. Também nasce fácil. Ela também fez viagens do Flamengo na Copa Libertadores. É muito legal sempre. É muita força para ela. É muito triste vê-la assistir chorando a ela nesse jogo, né? Assim que apoiem a canal da Jay Helena. E obrigado por assistir a nosso vídeo. Sempre muito gratos com a Ação Rubro Negra. E se você é flamenguista, lembre muito de deixar seu like aqui abaixo. Inscreva-se no canal e comente o que vocês acharam deste jogaço e também de sua razão aqui nos comentários. Flamengo amassou, mas São Paulo tem que melhorar muito seu jogo para próximos jogos contra Vasco e Palmeiras. Na Copa Libertadores está muito complicado. Está muito complicado. Sem nada mais a dizer, até uma próxima React. Obrigado. Fui!